Worldview, a maior loja da América Latina, pensou em fotos e vídeo. Pode contar com a Worldview. E você pode comprar pelo site worldview.com.br. Eles entregam para todo o Brasil e tem um kit promocional incrível para você. É essa câmera aqui da Sony, Alpha 6600, 24 megapixels, 4K, perfeito para videomaker. E ele tem bateria também de alta duração, com 2 horas de autonomia para vídeo. É muita qualidade para você. E já vem também um estabilizador, Crane M2. Ele é discreto, intuitivo, tem wireless e é perfeito porque é 3 em 1. É GoPro para celular e para câmera profissional e leva lente também. Fechou esse kit, você tem frete grátis e leva um cartão de memória de 64 GB. Curtiu? Acesse o site worldview.com.br. Tem um WhatsApp na tela, você pode comprar pelo WhatsApp, tirar todas as suas dúvidas ou vir pessoalmente aqui na loja física, que fica na Avenida Ipiranga, 1107. Worldview. Pensou em audiovisual? É Worldview para você.